Continuando nosso exemplo aqui de funções, agora eu vou criar uma função que vai receber parâmetro. Ela pode receber um ou mais parâmetros aqui, e nós podemos fazer o que quiser dentro dessa função com esse parâmetro, devolver alguma coisa, fazer uma operação com esse valor, enfim. Então vamos criar um novo arquivo aqui para exemplificar funções com parâmetros. Então vou criar aqui uma nova função, obviamente utilizando a nossa palavra reservada function. Aqui eu passo o nome da nossa função, vou chamar ela de pt, de print. E essa função aqui, por sua vez, ela vai receber um parâmetro. Então, passa aqui o valor, uma variável, que é o valor que ela vai receber. Vou chamar de value, por exemplo. E aqui eu simplesmente vou dar um echo no value. E agora, para utilizar essa função, basta simplesmente chamar ela, no caso, pt, e passar o valor que eu quero que ela imprima. Posso passar uma variável, posso passar um valor, lembrando que aqui ele está recebendo um parâmetro chamado value. Eu não preciso passar aqui, obviamente, uma variável com valor de value. Pode ser uma variável chamada, por exemplo, teste, com valor de 1, 2, 3, e passa essa variável teste aqui. Então, não precisa ter essa mesma coerência de nome. Então, aqui eu estou simplesmente chamando essa função pt, passando o valor de teste, que está o valor de 1, 2, 3. Ou poderia simplesmente passar esse valor de 1, 2, 3 aqui direto. O resultado será o mesmo. Vamos abrir aqui, então. Veja que imprimiu com sucesso. Nesse caso, aqui, essa impressão não teve nenhuma utilidade. Por que que é interessante uma função aqui? Por exemplo, se eu quiser criar uma função e toda vez que eu quiser imprimir algo, ela já imprime, já colocando um BR na frente, e já escapando aqui nossa variável, ela já vai fazer isso automático. Atualiza aqui, está do mesmo jeito. Porém, agora, como foi nossa impressão bem mais simples, então eu vou imprimir alguns valores. Com valores diferentes aqui. Se atualiza aqui, pode ver que está imprimindo com sucesso. Porém, além de imprimir com a nossa função pt, ele imprime e já coloca nosso BR aqui no final. É simplesmente uma ideia do que é possível fazer com funções. Outro ponto aqui sobre funções, nesse caso de funções aqui, é que eu posso definir aqui o tipo de variável que eu receber, ou seja, eu vou definir o valor que é a variável que eu receber aqui. Se for um valor, ou seja, for vários tipos de valores, eu nem preciso definir um tipo ali, posso deixar nesse formato aqui, ou eu posso, por exemplo, limitar que eu vou receber apenas strings. Então, vem aqui e coloco que o tipo de valor que eu vou receber aqui é string. Nesse caso aqui, se eu passar valores inteiros, igual eu fiz aqui, ele simplesmente vai dar um erro. Porém, se eu passar um valor do tipo string, desse jeito aqui, ele vai funcionar. Veja que imprimiu com sucesso. Porém, se eu passasse um valor que não fosse um string, ele simplesmente não aceitaria. Lembrando que eu posso receber mais de um valor, vou criar uma nova função aqui, vou só comentar isso daqui. Simplesmente ter o escopo nossa função aqui atualizada vai estar na tela em branco, porque eu não utilizei a função. Só de ter a função e utilizar ela não faz nada, a menos que eu chame ela. Então, vou criar uma função que soma números. Vou chamar de sum. Ela vai receber dois valores, que vai ser valor do tipo int, que vai ser o número 1. Outro parâmetro também tem que ser int, que vai ser o número 2. E aqui eu vou simplesmente retornar a soma do número 1 com o número 2. Posso fazer esse retorno aqui direto. Poderia criar uma variável para ter essa soma aqui, tanto faz. E aqui eu ainda posso, inclusive, especificar que o tipo de retorno aqui vai ser um tipo int, que é um tipo inteiro. E para usar nossa função, basta simplesmente usar um echo, chamar nossa função sum, e passar os dois valores que eu quero somar. Quero somar quanto que é 12 mais 90. Se eu atualizo aqui, veja que retornou o valor de 102. Então, esse aqui é um formato de função, onde eu estou recebendo dois números aqui, e essa função, por sua vez, simplesmente soma esses valores. Lembrando que ela simplesmente aceita, com parâmetros aqui, valores inteiros. Se eu passar um valor que não seja inteiro, valor ponto flutuante ou um valor string, ele vai retornar um erro, não vai aceitar. Isso é interessante para quando você tem um projeto muito grande, tem muitos programadores envolvendo, e você quer uma função que tem uma responsabilidade específica de somar ou fazer qualquer coisa, e você tem um tipo de valor que espera receber, então é importante você passar esse tipo aqui, porque você vai garantir que somente esse valor seja aceito, e com isso não vai quebrar a regra, ou seja, não vai quebrar a lógica da sua função. Também interessante em sistemas muito grandes, tem uma equipe muito grande trabalhando, ter esse tipo de nomenclatura aqui. Esse conceito de tipagem aqui em parâmetros de função e de retorno também foi setado a partir do PHP 7, e eu recomendo fortemente que você utilize ele. Vou criar um novo exemplo aqui. Agora, nesse caso, vai ter função com parâmetro opcional.
Vamos criar uma nova função com a palavra reservada function. Chamar ele de sum2. Ela também vai retornar um int. Eu vou receber aqui um valor inteiro que vai ser o número 1. Chamar de n1, podia ser number1, o nome que você quiser. Ele vai receber também um n2, que é a nossa outra variável. Podia ser number2 também, o número que você quiser. E eu vou deixar aqui uma outra variável, que também vai ser inteiro. Chama ela de rate, taxa, o nome que você quiser, que a gente chama de taxa para ficar mais claro. E para deixar com o valor default definido, eu posso simplesmente receber aqui um valor de 12, por exemplo. O que acontece nesse caso aqui? Se eu passo o valor desse terceiro parâmetro aqui, ele vai atender o valor que eu passar. Se eu não passo esse valor, ele vai colocar o valor default como 12. Nesse caso aqui, eu não sou obrigado a informar esse terceiro parâmetro. No caso aqui, a N1 e a N2 eu sou obrigado a passar, porém esse terceiro aqui eu não sou obrigado a passar. Lembrando que parâmetros opcionais, como nesse caso aqui, eles devem ficar por último, porque não tem como eu saltar um parâmetro sem informar ele, caso ele seja obrigatório. Então o que eu vou fazer é return. Vou, por exemplo, pegar o número 1, colocar entre parênteses aqui, já que a gente vai fazer as operações, mais número 2, e no final vou somar vezes a taxa, nossa variável taxa, que por default é um valor de 12. Vou deixar com um valor menor aqui, valor de 2. Coloquei entre parênteses aqui porque depois eu vou explicar esse contexto aqui, quando a gente vai trabalhar com operações matemáticas, operações aritméticas, que o vezes ele tem procedência maior do que o mais. Então, se eu não colocasse esse parênteses aqui, eu já ia multiplicar n2 vezes taxa para depois somar com n1. Nesse caso aqui, ele vai somar primeiramente n1 e n2 para depois multiplicar pela taxa. Para utilizar essa nossa função, então, eu faço sum, echo, obviamente que eu quero imprimir o valor, sum2. Vou passar aqui, então, o nosso valor 1 e o valor 2, que eu quero que soma. Ele já vai somar esses dois valores e multiplicar por isso a taxa padrão, que a taxa é 12, que é 2, na verdade. Atualizo aqui, deu 6. Então, por quê? 1 mais 2 é igual a 3, vezes 2, 6. Se eu passo uma taxa aqui diferente, quero que a nossa taxa seja, por exemplo, de 4. Então, 1 mais 2 é 3, vezes 4, 12. Atualizo aqui, veja que está funcionando com sucesso. E como você viu, esse parâmetro aqui, no caso esse 4, ele é um parâmetro opcional, não sou obrigado a informar ele, eu posso ou não informar ele. Inclusive, eu não vou formar aqui para deixar como documentação para você esse documento aqui também.